Qual a atuação do engenheiro de produção na Fórmula 1? Olá, muito prazer, eu sou o engenheiro Edson Martins e sou especialista em produtividade e inovação. E vim aqui para falar para vocês hoje sobre a atuação do engenheiro de produção e vou trazer para vocês o exemplo da Fórmula 1, onde o engenheiro de produção pode atuar dentro da Fórmula 1. Você pode estar me perguntando, nós lá na Fórmula 1, nós falamos de mecânica, falamos de elétrica, falamos de automação, mas nós falamos de qualidade. Nós falamos de produtividade, nós falamos de tempo. Afinal de contas, você já percebeu que cada vez está mais rápido a troca de pneu dentro de um carro de Fórmula 1, dentro de uma competição de Fórmula 1? Antes disso, eu quero pedir para vocês, eu quero pedir para vocês, sigam, curta, compartilhe esse canal, porque tem muita gente que acha que você que é engenheiro de produção ou que quer cursar engenharia de produção, só pode trabalhar na indústria. Não, mas pode trabalhar muito mais e onde você quiser. Então, antes da gente começar, roda a vinheta. A Fórmula 1 é conhecida como um dos esportes mais tecnológicos e mais exigentes do mundo. Mas você já se perguntou como são fabricados carros de Fórmula 1, os componentes de Fórmula 1, para que eles alcancem um desempenho tão impressionante? Aqui é que entra o engenheiro de produção. O engenheiro de produção na Fórmula 1, ele é responsável por garantir que todas as peças e componentes dos carros sejam produzidos com a máxima eficiência e máxima qualidade. Aí nós entramos num conjunto de ações entre os engenheiros mecânicos e os engenheiros de produção. E aí, para que nós consigamos manter a máxima eficiência desses carros, cumprindo prazos rigorosos e requisitos técnicos. E juntamente com isso, uma das principais responsabilidades do engenheiro de produção é o planejamento. Desde a concepção até a produção de cada etapa, ele deve ser meticulosamente cuidado, ele deve ter muita atenção. Afinal de contas, o rompimento de uma peça pode ocasionar em acidentes fatais. Nós temos exemplos aqui no Brasil que nós não gostamos muito de lembrar que é de um rompimento de uma peça. Senna bateu forte. Nós já tivemos casos em que, supostamente, causas de falhas de equipamentos causaram a morte de pilotos. Inclusive, há boatos, há rumores que o nosso campeão Ayrton Senna foi fatal, ou foi uma fatalidade, por um rompimento de peça. Uma foto inédita. O cockpit, célula de segurança onde estava Ayrton Senna, rachou. A barra de direção está quebrada. Mas não é o caso deste vídeo agora. Eu vou trazer para vocês o que nós, engenheiros de produção, fazemos. Nós também trabalhamos em estreita colaboração com engenheiros de designer, com montagem de qualidade, garantindo que todas as partes dos carros estejam prontas a tempo de funcionarem perfeitamente, ou seja, estar no lugar certo, na hora exata, no momento de ser utilizado, sem gerar estoque, sem gerar custos adicionais e principalmente estar na disposição dos mecânicos e dos pilotos para que eles possam ter a sua melhor performance. Também existe na Fórmula 1 um ponto muito importante. Na Fórmula 1, a margem para erros ela é muito pequena. Isso ocorre caso é o relacionado ao controle de qualidade, pois ele é fundamental para que a gente consiga manter bons equipamentos e principalmente manter os parâmetros exigidos pela FIA, que é a Federação Internacional de Automobilismo. Além disso, também os engenheiros de produção, eles são implementadores rigorosos de testes e inspeções para assegurar que cada componente atenda o padrão exigido. Além disso, estamos sempre em busca também de melhorias contínuas, como, por exemplo, analisar os dados de desempenho. Você observou que dentro da Fórmula 1 nós temos um sistema chamado de telemetria e ali é onde nós conseguimos ver qual o desempenho do piloto naquele determinado período, naquele determinado espaço que ele está passando e principalmente como ele vai fazer, o que ele pode fazer para que ele consiga bater o seu oponente. Por exemplo, qual pneu colocar, qual a combinação da melhor, qual mistura de combustível mais rica, menos rica, para que a gente consiga fazer ali os nossos melhores resultados. Afinal de contas,
O desempenho de um piloto está totalmente relacionado à capacidade de análise e de composição de construção da sua equipe, dos seus engenheiros, e entre eles, especialmente o engenheiro de produção, já que ele pode oferecer vantagem competitiva se ele colocar uma peça que diminui meio segundo, um segundo em uma volta. Junto com isso também, nós temos que levar em consideração a logística e a gestão de recursos, já que a Fórmula 1 ela acontece em vários países com intervalos de uma semana ou no máximo duas semanas. Então, como levar tudo aquilo que foi montado aqui em Interlagos, levar lá para o Bahrein, levar lá para o Japão? Esse processo logístico, essa gestão desses recursos também é uma das atribuições de nós, engenheiros de produção, pois ele é um aspecto crucial no trabalho da Fórmula 1, na logística. Como eu falei para vocês, cada segundo conta com eficiência na gestão de recursos materiais, onde é mais barato, como é mais barato para enviar, qual é mais eficiente, qual vai chegar da forma mais segura possível. Junto com isso, também vale lembrar que nós precisamos garantir que todas as peças e equipamentos cheguem no horário correto e na hora certa. Outro ponto muito importante é a nossa colaboração e trabalho em equipe. Na Fórmula 1, o trabalho em equipe ele é fundamental. Os engenheiros de produção trabalham lado a lado com pilotos, mecânicos, engenheiros de pista e muitos outros profissionais para que nós obtenhamos os melhores resultados. Estar atento, ser proativo, ter uma boa comunicação, um perfil de liderança faz muita diferença no perfil do engenheiro de produção. E eu quero perguntar para vocês: já segue esse canal? Já tem a sua caneca? Já garantiu a sua caneca? Já entrou na nossa loja? Essa é exclusiva, hein? E a sua camiseta, então? Você já tem a sua camiseta do Engenharia Produtiva? Se não tem, entra lá no link da loja lá. Outro ponto muito importante que nós, engenheiros de produção, temos de atuação dentro da Fórmula 1 é a questão da equipe, gestão de pessoas, liderança. Afinal de contas, uma equipe de Fórmula 1 ela é composta de centenas de pessoas. Tem muita gente envolvida e sim, onde tem muita gente, nós sabemos que a comunicação é um tanto quanto difícil. Então, ter essa habilidade de comunicação, esse conhecimento interdisciplinar para que a gente consiga estar conectando os nossos players é muito importante. Então, ou seja, comunicação eficaz, é colaboração entre as diferentes áreas são essenciais para garantir que todos estejam alinhados e trabalhando em direção ao mesmo objetivo: vencer a corrida. E para a gente chegar à nossa parte final do nosso vídeo, eu quero te perguntar o seguinte: você está gostando desse conteúdo? Você está gostando de saber onde você, engenheiro de produção, ou você que é aspirante à engenharia de produção, gostaria de estar trabalhando? Ou poderia estar trabalhando, quebrando talvez aquele paradigma dizendo que o engenheiro de produção só serve para trabalhar na produção? Então, deixa de ser uma produção, mas aí no caso a gente está falando de uma produção de uma corrida, uma produção de títulos, produção de resultados que são vistos mundialmente. E para a gente finalizar, eu quero perguntar para você o seguinte: gostou? Quer saber mais sobre a atuação do engenheiro de produção na Fórmula 1? Esse trabalho também exige muita dedicação, conhecimento técnico, paixão pelo esporte. E se você curtiu esse vídeo, deixa o seu like, porque eu tenho paixão para ensinar para você que está desse lado aquilo que alguém um dia me ensinou. Se eu tô aqui passando conteúdo para você, é porque um dia alguém falou para mim: Edson, eu vou te ensinar, mas quando alguém te perguntar, vá lá e ensine. E um dos objetivos do Engenharia Produtiva é ajudar mais de 1 milhão de pessoas a terem mais qualidade de vida. Então eu quero pedir para vocês, compartilhe esse vídeo para que a gente chegue na nossa meta de 1 milhão de pessoas. Como eu falei para vocês, essa é uma meta tangível, é uma meta plausível e nós temos prazo para que isso aconteça. Como eu falei para vocês no nosso vídeo sobre produtividade que está no nosso canal e que está aqui no nosso card aqui em cima. Se você quer ver mais sobre produtividade, entra aqui. Se você quer aumentar a sua produtividade, fica aqui. Se você quer ver entrevistas maravilhosas neste ambiente com pessoas fantásticas, acompanhe esse canal também, porque aqui nós trazemos pessoas melhores do que eu para que eu entenda o que elas fizeram para que um dia eu possa chegar lá. Beleza? Forte abraço para vocês e até o próximo voo, ou melhor, até a próxima corrida. Tá aparecendo minha mão aqui? Minha mão que aparece demais? Que bom. Engenharia no ar, coletando a nação. Tecnologia produtiva, criando a inovação. Operadores e sonhos reluzindo no Brasil. Tecnologia e grill. Conectar, inovar. Vamos juntos caminhar. O futuro é nosso. Vamos transformar. Portas de ideias, encontro de saber. Ouvindo e criando por um
alto com os pés no chão. Conectar, inovar, vamos juntos caminhar. O futuro é nosso, vamos transformar. Encontro de saber, ouvindo e criando por um novo amanhecer. Tecnologia em ação, na palma da mão, sonhando alto com os pés no chão. Conectar, inovar, vamos juntos caminhar. O futuro é nosso, vamos transformar.